Patrão. E aí, tio Mário, no suco cevada? Som, 1, 2. Boa tarde, amigos. Mais uma vez, agradeço a presença e estar nos acompanhando aqui nessa programação que a gente montou da Semana Farroupilha, de um projeto que começou com uma simples exposição fotográfica, né? E acabou virando uma programação com assuntos bacanas, com convidados, com música boa, todo dia, valorizando as coisas da nossa terra. Eu queria agradecer também aos parceiros que ajudaram a montar isso aqui, como a Fazenda da Chapada, a Fazenda Lua Cheia, a Rádio Clube de Lages fazendo a divulgação, a cooperativa Marcas da Serra, o Hotel Fazenda Pedras Brancas, são parceiros nossos e se não fosse por eles, isso não seria possível. Nosso amigo também, Ricardo Berga, que está lá no Rio Grande do Sul gravando alguns materiais lá, daqui a pouco vai trazer novidades para nós aí, e também foi responsável por montar essa estrutura aqui. E hoje, o nosso assunto é Sapecada da Canção Nativa, e temos aqui do lado uma lenda da Sapecada, nosso convidado Mário Arruda. Buenas, é grande satisfação estar aqui novamente, falar sobre a música, falar sobre o festival, falar sobre esse movimento nativista e que Lages está inserido nesse contexto e também de muito sucesso através do festival Sapecada Canção Nativa. Do outro lado, nosso nobre amigo Éder Goulart. Boa tarde, boa noite, meus amigos, vocês que estão aqui no Lages Garden Shopping, vocês que estão em casa nos acompanhando, com alegria que a gente vem participar dessa programação Farroupilha, ainda mais falando sobre a nossa Sapecada da Canção Nativa. Nosso amigo? Douglas. Douglas, se apresenta, Douglas. Boa tarde, um prazer estar aqui, a gente agradece o convite juntamente com o Éder para estar participando desse grande tema que é a Sapecada, obrigado. E tio Éder, vamos largar já um cartão de visita? Vamos. Se tenho a fibra e o calor do nó de pinho, sobram caminhos e motivos pra cantar. Se meus encantos embalar tantos cantos, modéstia à parte, é só vir me contemplar.
sobrando caminhos e motivos pra cantar. Ser meus encantos em palavras, tantos cantos. Modéstia à parte, é só vir me contemplar. Em cima da serra, onde os campos são risonhos, a galope vão teus sonhos, tu podes te libertar. Teu de casa, pois tu és meu convidado, e um chimarrão bem cevado lhe fará a querenciar. Teu de casa, pois tu és meu convidado, e um chimarrão bem cevado lhe fará a querenciar. A minha alma se acampou na tua paisagem, e a tua imagem levo comigo no olhar. Ao trotezito, quando me encontro solito, sinto a vontade esquisita de voltar. Princesa da serra, os teus campos são risonhos, quero cabrestear meus sonhos pra de ti não me apartar. E abrir as asas do teu céu nas tuas casas, me aquentar com tuas brasas quando o inverno chegar. E abrir as asas do teu céu nas tuas casas, me aquentar com tuas brasas quando o inverno chegar. Em cima da serra, onde os campos são risonhos, quero cabrestear meus sonhos pra de ti não me apartar. E abrir as asas do teu céu nas tuas casas, me aquentar com tuas brasas quando o inverno chegar. E abrir as asas do teu céu nas tuas casas, me aquentar com as brasas quando o inverno chegar. É, tio Éder, essa aí da primeira sapecada? Essa é a música mais popular da primeira sapecada da Canção Nativa. Foi interpretada pelo Gaitaço Serrano, né? A grande referência inicial aí do movimento nativista. Cantada com maestria, né? Pela grande voz do James Michel, Cascão, e aí Joacir Borges, o Vacaria. Que né, baita time, hein? O Piche, né, também. O Edson Rosar, conhecido como Mickey. Uma turma muito, muito, muito bacana. Boa na sapecada. Tio Arruda, esse festival que nasceu lá em 93, quanta trajetória a gente já viu até aqui, né? Quantos músicos se formaram, tamanho foi o desenvolvimento da música aqui na região serrana e principalmente para o sul do Brasil, né? Tendo que a Sapecada é o segundo músico, segundo outros festivais, é o festival mais organizado do sul do Brasil. É, o Sapecada, o festival, já o nome Sapecada está relacionado com uma das maneiras de degustação de pinhão, que é comum aqui na serra. A forma mais pura de comer pinhão, ou seja, colocar umas grimpas, colocar fogo, coloca de bulha pinha e coloca os pinhões ali, toca fogo nas grimpas
E quando está terminando o fogo, pode tirar o pinhão que já está sapecado. Então, sapecada da canção nativa. Então, é calor, é fogo, energia, né? É fogo. Então, o nome veio estar bem relacionado com o sucesso do festival. Cabe dizer que o festival, começando em 93, o festival com a regularidade até hoje, sucesso em todas as edições. Já na primeira foi sucesso, tanto que das 16 composições que era para entrar no LP na época, foram 32, então saiu um LP duplo. Depois teve a gravação do CD, mas várias pessoas, teve Edson Otto na comissão, um grande nome do nativismo no Rio Grande do Sul, e contemplando o primeiro festival, para dizer que iniciou com o pé direito, que Jaime Caetano Brau, o maior poeta do tradicionalismo, do gauchismo, do nativismo, missioneiro, Jaime Caetano Brau foi o grande campeão da primeira sapecada da canção nativa na interpretação de Neto Fagundes. Então, começou realmente com o pé direito. Isso, e por falar na triagem, né, foram mais de 500 canções para a primeira edição, né? Exatamente. Já o festival foi sucesso até no envio das composições. Todos apostaram nesse festival e a prefeitura, a Fundação Cultural e, na época, a Serratur, deu retorno, porque organizou um festival à altura, então casou o trabalho bem elaborado através de composições por letrista e músicos, e aqui uma estrutura sem igual, contemplando, casando esse momento de festival, e que gera uma energia no momento. Quem já pôde estar no festival sabe aquela energia do palco, a energia do público. É por isso que todos os compositores de todas as gerações querem participar da sapecada canção nativa. É isso que a gente tem também de feedback dos próprios músicos, né? E quando falam em sapecada da canção nativa, reservam sempre o melhor trabalho para cá, em virtude da organização do festival, da tradição do festival e da valorização que é dada aqui para a cultura nativista, né? Isso é muito bacana. Eu lembro que no primeiro corpo de jurados ali do festival também tinha Aparecido Silva Rilo, né? Aparecido Silva Rilo e todos os poetas, José Hilário Retamoso, grandes poetas do Rio Grande do Sul, Antônio Tarro Ros, da Argentina, músico. Então, as expressões do movimento nativista, os poetas sempre estiveram participando de uma forma ou de outra da sapecada canção nativa, ou como jurado ou em palco. Isso, é um time de peso e deu um respaldo muito grande para o festival. Eu gostaria de falar agora um pouquinho com o nosso amigo Éder Goulart. Como é que foi a primeira vez que subiu no palco da sapecada ali? A primeira vez da sapecada foi numa sapecada regional ainda, né? Em 96. 96? É, 96. Ou 98? Não, 98. Acho que 98. 97 isso. Teve a primeira edição, né? Isso. 98. 5 anos após. Isso. E aí eu cantei uma música minha, chamada Silêncio, o nome da música. E tinha música, não era porque era Silêncio. Que... E foi uma grande emoção. E aí, na época também, mais duas músicas eu participei junto com o grupo Acalanto, na época, acompanhando eles, né, naquele festival. Então, teve as 5 edições da Sapecada Regional e depois veio a Sapecada da Serra Catarinense. Isso. E ali a gente iniciou. Então, tem 43 músicas, né, no total aí durante essa trajetória aí na Sapecada, nos CDs da Sapecada, e algumas premiações, principalmente do tema da região serrana, que sempre me orgulha muito trabalhar esse tema e defender essa temática dentro do festival também. E quantos anos de carreira já tem, Tio Éder? 20 e alguns anos. 20 e alguns? Mais de 20 anos já. Então, eu comecei muito cedo, em 92, aí, né, com o rodeio da vacaria. E o primeiro disco foi em 2001. Né? Então, nós estamos fazendo mais... E aí, antes disso, em 95, por aí, já iniciou a questão dos shows. O primeiro show que eu fiz foi na Expolages, em 1995.
E aí veio o trabalho no turismo rural, e aí a gente continua até hoje desenvolvendo esses trabalhos também. Tio Éder, começou como essa paixão pela música nativista? Começou nos CTGs. Na época, eu era declamador, né? O Mário Arruda acho que sabe dessa história. Eu era declamador, e aí na escola básica Belisário Ramos, ali no bairro São Cristóvão, e eu gostava muito de declamar. Declamava eu e o Pablo Vargas também, que é um grande parceiro, nosso abraço para ele lá. E aí surgiu uma oportunidade de, então, pelo Barbicacho Colorado, pelo Piquete Fazenda Velha, Barbicacho Colorado, participar na categoria de violão e de declamação, né, do Rodeio da Vacaria. E aí foi onde iniciou, né, bem, bem forte a parte tradicionalista. E aí a primeira música que eu cantei foi Guri, né, um clássico da música, acompanhando o Luiz Guazelli, o cantor Luiz Guazelli, dentro da Festa do Pinhão. Então, até então, eu só tocava, era só instrumentista ou declamava. E aí que eu comecei a cantar. Logo em seguida, teve aquela a questão das agendas do Guazelli também. Um dia ele não pôde ir na Fazenda Asa Verde, que é uma fazenda tradicional também aqui do turismo rural. E aí eu assumi o posto de cantor aquele dia e dali para não parei mais. Então, assim como muita gente, é a nascer, né, dentro do ambiente dos CTGs e dentro do ambiente das escolas, que precisa ser muito valorizado isso, porque principalmente tinha uma professora, saudosa professora Maria Sônia, que era de português, né? Então, estimulava muito essa questão da poesia, da palavra, e a declamação era uma coisa muito... A declamação e a poesia era muito estimulada dentro das escolas. Né? A gente vê agora até... recebi o convite aí para acompanhar o concurso de poesias do Colégio Militar, que está na quarta edição e que faz esse resgate, né? Então é muito importante isso, porque a gente, quando jovem, se tiver contato com várias manifestações de cultura, inevitavelmente vai escolher um caminho e vai seguir o restante da vida fazendo isso. Que show, hein? E graças a um conflito de agenda do... nosso nome amigo e Paulinho Guazelli. É o Luiz Guazelli. Luiz Guazelli? Luiz Guazelli. Luiz Guazelli acabou tomando o posto aí do microfone e muito bacana e por isso. A gente agradece, né? Claro, sempre. Que bacana. Gente, para fazer essa exposição fotográfica aqui, a gente queria criar um legado, né? E o legado que a gente escolheu foi ajudar 5 instituições de caridade. São elas: Asilo, Lar Menino Jesus, Asilo Vicentino, Lar Menino Deus, a Casa de Apoio Colibri e a Casa de Apoio Maria Tereza. Entra lá no Instagram, que lá perto do final da live, lá pelas 19h30, a gente vai fazer o fechamento do leilão que está ocorrendo lá. Entra lá na foto que você mais gostar, dá seu lance, comenta lá. No final da live a gente vai finalizar esse leilão e você vai doar diretamente para a instituição de caridade, tá? Não passa pela nossa conta, vai diretamente para a instituição. A maneira que a gente achou para deixar um legado para Lages, em função desse apoio que a gente recebeu. A gente queria agradecer também o Lages Garden Shopping por ceder o local aqui e a Unifique também por providenciar a internet para a gente fazer as transmissões. E graças a Deus a gente está tendo uma média boa de visualizações aí. A gente está girando entre 800 e 1.000 visualizações diárias. Com essa programação que a gente montou, a Toque de Caixa, foi algo que a gente foi uma roda de amigos ali numa conversa de galpão. Nós montamos uma semana antes de realizar a primeira live. E isso é muito bacana, que todo mundo se ajudou. E a forma de retribuir isso é através desse leilão. Se você quiser colaborar, entra lá no nosso Instagram, comenta na foto. Lá perto das 19h30 a gente vai fazer esse fechamento. A gente já tem 7 quadros com lance lá dentro. E um deles, esse aqui, ó, que está aqui, ó, atrás de mim, tem um lance em euro e possivelmente vai para a Itália. Coisa boa, aí, ó. Que maravilha. Possibilidades da internet. Isso, que bacana. E a gente está recebendo uma audiência também de fora do Brasil aqui. Eu queria mandar um recado também para o pessoal que está acompanhando lá na Itália, no Chile, que mandaram um recado para nós durante as lives aí. E muito obrigado por estar participando conosco. Mas vamos de roda de novo? Vamos. E a primeira música que se destacou nessa pecada foi uma música que eu tive a alegria de cantar com o grupo Invernia. E se chama Versos de Inverno. Foi a primeira música que começou a tocar nas rádios e também estimulou a gente a gravar os trabalhos depois. Então, Versos de Inverno.
cuidando a água do mate, me acomodo junto ao fogo. E logo a noite desaba, lá fora só chuva e vento. Passo o braço na guitarra, como quem busca uma china. E tapo de rimas brasas, tentando enganar o tempo. E me atento numa milonga que a noite se alonga, mateando uma saudade. Se esvaiu a tarde e a chuva não deu trégua. Eu pego em légua de canto, de milonga caborteira, senheira, limeira, que se achega aos pelegos, trazendo aconchego, que me falta o rancho. Quase vira dentro da pera, milonga, parceira das longas noites, com mates de espera, das vidas de campo, das manhãs de geada, em que se veste de branco, a princesa da serra, milonga. Que venham versos de inverno, ressoando longos na canção mais fria. Que o coração do serrano é mais quente para enfrentar a inverdia. Se estampam traços de história nessa rude paisagem, de tropas buscando o norte, de morte à ponta de adaga. Talvez um dia me tragam os desvarios da sorte, uma morena das lajes, pra dividir madrugada. E me aparto numa milonga que a noite se alonga, mateando uma saudade. Se esvaiu a tarde e a chuva não deu trégua. Eu lego em légua de canto, de milonga caborteira, senheira, arendeira, que se achega aos pelegos, trazendo aconchego, que me falta o rancho. Quase vira venta fera, milonga, que vem com cheiro de mato, mates de varanda, de terra molhada, no tranco das tropas que cruzavam estradas, pela princesa da serra, milonga. E venham versos de inverno, ressoando longos na canção mais fria. Que o coração do serrano é mais quente para enfrentar a invernia. Que o coração do serrano é mais quente para enfrentar a invernia. Que o coração do serrano é mais quente para enfrentar a invernia. Pessoal, queria mandar um abraço também ao nosso amigo Beto Ventura, que está aqui acompanhando a gente aqui com a família aqui no shopping. Ao Lucas Schwartz, o Paco, que está lá na fazenda lá, mandando um Dale 20 de setembro. Para todos que estão acompanhando a gente aqui, dando um abraço fraterno aos amigos aí que ajudaram a concretizar isso aqui. Ao Patrick Siqueira também, que está todo dia com a gente aqui, manda recado, que bacana. Ao Wellington Laerte, que está lá, lá de Guaruva, que conterrâneo lá de Uruguaiana, esposa da minha prima Lidiane, está acompanhando a gente todos os dias e mandando fotos lindas aí.
E para quem puder acompanhar com a gente aqui, hoje a gente vai finalizar a exposição, mas quem quiser, porventura, conhecer um pouco do nosso trabalho, acessa no nosso site, né? augustocamargo.com.br ou nossas redes sociais, vai poder acompanhar esses quadros aí. Se quiser levar um regalo para casa, fica à vontade. É só procurar a gente aqui dentro do Garden Shop. Tio Arruda, você estava comentando aqui nas entrelinhas com relação à criação da sapecada regional. Como é que foi esse processo aí para a criação dela? Pois é, a Festa do Pinhão, na verdade, ela iniciou em 86, foi até um trabalho de resgate através da Divisão de Tradição e Folclore da Secretaria de Cultura do município de Lages, no qual eu fazia a direção. E nós resolvemos, na época, em 86, fazer esse resgate e reiniciar. Ela foi mais tradicionalista, foi mais regional. Depois, em 87, nós realizamos a segunda. Na primeira, teve já a participação do cantor Luiz Carlos Borges. Na segunda, teve a participação de Oristela Alves. Mas era uma festa regional, tinha gineteada, tinha tiro de laço, tinha concurso de trança de laço, concurso de fazer taipa, tirar camargo. Era uma festa campeira, na verdade. Uma festa campeira. E em 89, 88 não teve, e a partir de 89, através da Serratura, iniciou a primeira Festa Nacional do Pinhão. Então, era uma empresa mista, um pouco pública e um pouco privada, que tinha uma intenção de fomento do turismo. Mas foi na quinta Festa Nacional do Pinhão, em 93, que iniciou a primeira sapecada da canção nativa. Mas tinha aquela necessidade, porque o músico lajano, o artista lajano, estava começando a entender como que era o processo do festival. Alguns artistas aqui já participavam de festivais, mas a maioria não tentava participar, mas era muito diferente que lá no Rio Grande do Sul, que começou na Califórnia, em 1970, então era bastante anos, o pessoal já tinha aquela experiência de palco, a experiência de melodia, de música, como que era o processo do festival. Então, nós, da organização, resolvemos criar, então, a sapecada regional, que foi as cinco primeiras edições desvinculadas da Festa Nacional do Pinhão. Foi lá no Teatro Tamoio. Isso foi... Cine Tamoio, né? É, no Cine Tamoio. Isso foi em 96, durante a quarta sapecada da canção nativa. Teve, então, a sapecada regional. E foram cinco edições até a 12ª Festa Nacional do Pinhão, na 8ª sapecada da canção nativa, ou melhor, na 9ª sapecada da canção nativa, daí iniciou a primeira sapecada da Serra Catarinense, já dentro do parque, vinculado ao Festival Sapecada da Canção Nativa. Então, tem a sapecada da canção nativa, foram cinco edições da sapecada regional e daí iniciou a sapecada da Serra Catarinense, todas com sucesso. E aí, com a criação do festival sapecada regional, o pessoal já teve participação de Florianópolis, de Chapecó, aqui de Lages, o pessoal começou a entender como que era o processo. E em cinco anos já conseguimos colocar a sapecada estadual dentro do parque. Então, passaram a ser dois festivais durante a Festa Nacional do Pinhão, a sapecada da Canção Nativa e a sapecada da Serra Catarinense. O catarinense tem uma vantagem, que ele pode participar das duas, da sapecada da Serra Catarinense e também da sapecada da Canção Nativa. Ele pode passar música em ambos os festivais. Já os de fora de Santa Catarina, de outros países, só podem participar realmente da sapecada da Canção Nativa. Então, e a partir desse momento, lógico, grandes expressões foram surgindo. O Éder Goulart está aqui, e vários outros. A parte de poesia também já teve um lançamento da antologia crioula de poetas lajanos e adotivo, antes da sapecada, já foi uma maneira de estímulo para o pessoal começar a compor. Mas com o festival, daí sim, aí ganhou cancha. Isso.
Até a gente estava tentando contato com o nosso grande poeta Ramiro Amorim, e está lá na fazenda, lá, mas em virtude da conexão na internet, não conseguiu estar conosco aqui hoje. E dentre outros talentos também que se desenvolveram, partiram, começaram no CTG, e com a oportunidade da Serra Catarinense, da Sapecada da Serra Catarinense, mostraram seus talentos, subiram ao palco, e hoje são músicos renomados, com base nesse festival que, graças a Deus, está valorizando a música local, né? Correto, Augusto. O Éder veio do CTG, a maioria teve uma base dentro dos CTGs, na parte de música, de interpretação em rodeios e outros eventos. E muitos, é difícil o nativista, o artista nativista que não teve uma base no CTG, o Ricardo Berga, do Barbicacho, o Kiko Goulart, do Planalto Lajano, e assim vários outros músicos, que teve alguns que não passaram, mas sempre tem uma base, um contato mais direto. O CTG é a escola, o Éder estava falando ali da escola de poesia nos colégios. Por muito tempo teve a escola de dança, de folclore, que os CTGs, os professores das invernadas artísticas dos CTGs, faziam esse trabalho nos bairros. Isso desenvolvia, dava um caminho mais, como é que é, mais dava saudável. Dava um norte, né? Para a criança, que nem o Éder disse, às vezes busca um caminho. Então, é uma opção, principalmente se a criança começa a se envolver com cultura, busca um caminho mais sadio, e é bom para a família, porque está junto. Então, esse trabalho que por muitos anos foi realizado na rede municipal de ensino, a parte de, principalmente complementando a parte de educação física, o trabalho de dança, o trabalho de folclore, nossas tradições. Teve um tempo que as escolas fizeram um trabalho de gravura, de pintura sobre o festival, que foi exposto lá no Parque Conta Dinheiro. Então, isso é uma sincronia entre o festival, a comunidade, envolvendo, e tem que ter a participação e o interesse, políticas públicas, para que isso aconteça e tenha um engrandecimento cada vez mais, principalmente na parte da cultura. Várias pessoas estão conseguindo hoje recursos através da arte, da cultura, para a economia lajana. Que bacana. E hoje a gente tem alguma política pública com relação a desenvolvimento da poesia ou da dança hoje dentro das escolas públicas ou não? Tem um trabalho de arte e cultura através das escolas de artes, não específico de tradição e folclore. Mas a arte como um todo, né? A arte como um todo. Que bacana. E eu pude acompanhar também, o Éder falou, citou aqui do Colégio Militar, né? Isso. Isso, são parceiros nossos, a gente acompanha eles lá, a gente vai fotografar lá as atividades deles, e a gente vê a diferença, não de comportamento, né? De postura do pessoal, com relação à receptividade, ao tratamento com os professores, né? Quisera que esse modelo estivesse também em toda a nossa rede pública, né? Não que encare como um cerceamento, mas sim como um norte de respeito, de desenvolvimento do aluno com relação ao seu aprendizado, né? Isso é muito bacana. O maior legado que eu vejo é a questão justamente da disciplina e do respeito, né? Então, é lógico que fica até difícil, né, transformar todos os colégios em um colégio militar, né? Mas o de bom, né, tem muita coisa boa que pode ser replicada, né? Exemplo disso é agora, na época da pandemia, a questão do ensino, né, via online, né? Então, o colégio militar é uma referência, porque mantém as suas aulas, mantém os seus horários, mantém a disciplina, como se fosse a aula presencial também. Então, é uma referência que só o fato de já ser implantado na cidade já deu reflexo na cidade, né? As outras escolas começaram a cobrar o uniforme, começaram a cobrar os horários. Sim. Então, porque daí tem a referência. Eu tenho um amigo, né? O Douglas tem o filho, né, estudando, sim, no colégio, sim, militar. Então, vê isso, esse desenvolvimento. Então, é um alto gabarito de ensino e que deve ser um espelho aí para as outras entidades também. Isso, queria mandar um abraço aqui para Elisete Folim, Gerazete. O Heriberto está aqui com a gente, meu sogro está aqui.
a Patrícia Córdova, a Silvia Neves, o Cristiano Ferreira, que está lá na Coxilha Rica, a Lidiane Santos, a Solange Maria e o meu irmão Aldo José, que está lá em Xanxerê, ligadito na gente aqui. Vamos de mais moda? Vamos! Dos compositores, né, mais populares aí do sul do país, e não poderia ser diferente da sapecada da canção nativa, o Elton Saldanha. Então sempre foi uma referência por pesquisar também e valorizar os temas da nossa região. E isso é muito importante nos festivais, porque ele também tem essa característica de cantar as coisas da própria cidade e assim vai registrando a história e vai divulgando cada vez mais as histórias. Então vou fazer uma das músicas que foi vencedora, inclusive, da Sapecada. Meu pai nasceu no Irani, a minha mãe no Desterro. Eu cresci em São Joaquim, naquele topo de cerro. Ando cantando com as gralhas lá no rincão dos pinheiros, tocando mula de carga, repontando boi franqueiro. Abro o peito num rodeio, no lombo de um aporreado, ressuscito meu avô, jagunço do contestado. De pico, mãe, fumaça, tenho a melena encardida, São Sebastião me protege nessas vida, meu povo barriga verde, meu coração te pertence, eu tenho orgulho de ser catarinense. Vou da serra ao litoral, sempre de chapéu tapeado, sou de Santa Catarina, herdeiro do contestado. Vou da serra ao litoral, sempre de chapéu tapeado, sou de Santa Catarina, herdeiro do contestado. Vem do nosso jeito. É verde, branco e vermelho o pavilhão dessa terra, de gente que vive em paz por ter sofrido na guerra. Pelo planalto das lajes, com meu jeitão de beduíno, tiro o chapéu pras senhoras, sou de fora, mas sou fino. Tomo mate numa guampa, conforme usança de lá. Minha madrinha é Maria Rosa, santa de Caraguatá. Quando vejo uma araucária solita no descampado, vejo meu avô tropeiro, de sombreiro bem tapeado, toda essa herança bendita, escrita em fé dessa gente, eu tenho orgulho de ser catarinense. Vou da serra ao litoral, sempre de chapéu tapeado, sou de Santa Catarina, herdeiro do contestado. Vou da serra ao litoral, sempre de chapéu tapeado, sou de Santa Catarina, herdeiro do contestado. Que bacana, tio Éder, hein? Olha, e esses dias a gente andou fazendo umas tripulias aí, fazendo uma gravação, como é que está o lançamento daquela música? Nós temos uma música que vamos lançar aí, eu acho que na próxima semana, nos próximos 10 dias. E é uma música que foi composta agora nessa época de pandemia, junto com o Ramiro Amorim, e traz sobre título Sei Que Tudo Vai Dar Certo, né? E nós gravamos, então, na Fazenda São João, com a sua participação também na fotografia, pessoal da Coxilha Filmes, e também várias colaborações pela internet. Eu fiz pela primeira vez, eu também fiz uma campanha solidária, uma campanha online, e muitas pessoas contribuíram, empresas também. Então nós vamos lançar o vídeo e a música também, né? O vídeo e a música lançado em todas as plataformas digitais, e vamos ter um lançamento também em muitas rádios também, agora numa nova estratégia aí de justamente chegar com a nossa música em mais lugares, né? E essa música é uma reflexão
e também um canto de esperança, né, de que tudo isso vai passar e que no final tudo vai dar certo. Pois é, para comentar isso, né, ontem, depois de 180 dias sem fazer uma cobertura de um evento, ontem eu fiz o primeiro casamento no retorno das atividades, aí tudo com os conformes, com os distanciamentos. E foi algo muito bacana, foi os pais, foi os irmãos deles. E, nossa, tava destrenado já. Mas é isso, essa música que tu fez junto com o Ramiro Amorim ali, eu analisando a letra ali, é um momento de reflexão, né? Que a gente não pode perder a nossa vontade de vencer. É, a esperança é essencial, né? Os momentos mais difíceis, a humanidade já passou, né? Já vários países já passaram pela situação. A coisa no país ainda está passando, né? Na nossa cidade também os números estão melhorando. Isso não significa que a gente não tem que tomar todos os cuidados necessários, seguir todos a regulamentação, principalmente respeitando as autoridades de saúde. Mas não pode ficar aquele clima de pessimismo, né? De tristeza. Então, todo o ambiente leva a isso. O isolamento, sim, a falta dos amigos, a falta dos encontros, dos ensaios, né, Mari? Né? Então, cultura é uma coisa humana, essencialmente humana e de contato. Então, a ideia dessas músicas que vão surgindo é para justamente isso, a gente manter viva a esperança para que o momento em que tudo volte ao normal, as pessoas estejam bem, né? Para não ter mais um tempo ainda de recuperação, já que é difícil para todo mundo, né? Para o setor de eventos, para os músicos, mas para qualquer profissão, para qualquer família hoje sente os efeitos dessa pandemia. Isso, que bacana. Comentando aqui com o tio Arruda, com relação a quais são os critérios para a gente poder, para um músico poder participar da Sapecada Regional e da Sapecada Nacional. Para a Sapecada da Serra Catarinense, que envolve o estado de Santa Catarina, ele tem que ter nascido aqui ou estar morando aqui. Então, tem que comprovar que ele está no estado de Santa Catarina. Não tem como, por exemplo, de outro estado vir participar da Sapecada da Serra Catarinense. Então, um festival que foi criado mesmo para valorizar somente o pessoal de Santa Catarina. E ao longo do tempo, mais cidades foram aderindo ao festival, Florianópolis, Chapecó, Norte, Mafra, Rio Negrinho, e no Sul, Criciúma tem participado bastante da Sapecada, então caiu no gosto de, principalmente dos nativistas de Santa Catarina. Lógico, aquele de outro estado que está morando aqui também pode participar. O festival A Sapecada da Canção Nativa, ele diz A Sapecada Nacional, mas é aberta para os países do Mercosul, para a América Latina, para compositores de todo o planeta que quiser mandar para A Sapecada da Canção Nativa, pode enviar seu trabalho, como teve... Tem sempre bastante a participação da Argentina, do Uruguai. Já teve até um trabalho do poeta Márcio Camargo Costa com um grupo da Argentina. Então, há essa possibilidade de o Kiko Goulart fazer a música e o poeta lá do Rio Grande ou do Paraná fazer a letra, ou do Mato Grosso, como já foi o caso com o Coração de Potro. Então, ele é bem aberto, bem abrangente, tem várias possibilidades, mas todos os inscritos têm que mandar uma composição para análise numa triagem da comissão julgadora, né? Isso, e falando nessas composições, por festival hoje em dia são 800 composições classificadas, é isso? Para a triagem? Não que sejam classificadas, é livre, né? Então... Uhum. Chegou a até 900 composições já nos dois festivais. E isso demonstra o prestígio do festival de Lages, da Fundação Cultural, do Poder Público, da iniciativa privada, da festa, porque tantas composições. E já a gente começou a limitar o número de inscrições por autor, porque já está...
já estava se tornando quase inviável a análise de 800 composições em 3 dias. Então, é muita música para os jurados analisar e classificar apenas 16. Né? Lógico, tem todo um processo, toda uma metodologia de análise, tem uma preocupação muito grande da organização quando vai identificar os jurados, os avaliadores, um mais voltado para a área da música, outro mais voltado para a área da letra, artistas e poetas aqui da região serrana, para entender, principalmente no contexto, quando vem trabalhos sobre a região serrana, que às vezes lá na fronteira do Rio Grande do Sul não sabe um termo, embora que seja todo nativista e dentro do contexto do gauchismo, mas os termos às vezes são diferentes nas regiões. Né? Então, a gente tem um cuidado muito grande, a Fundação Cultural de Lages tem um cuidado muito grande de quem escolher para que o resultado final seja sucesso. Né? E cabe ressaltar que a Sapecada é o único festival que a triagem, pelo menos até então era, mas parece que agora já apareceram outros festivais. É o festival que a triagem é aberto. O compositor pode ir e assistir a sua avaliação, lógico. Das 800 composições, eles vão analisar, vão dar essa passa, essa não passa, ou uma metodologia de análise A, que passa, B, que passa, C, fica em análise, D, não passa. Então, ao final, quando escuta as 800 músicas, tem cada jurado, pelo menos, indicar 30 composições, escolher as suas 30. Daí, aquelas 30 de cada um, 30 dos 7 jurados, algumas batem com um e com outro, mas dá em torno de 100 e poucas músicas, volta para análise, daí sim. Daí a análise com nota para cada composição, para tirar as 16 composições. É um trabalho bem criterioso para que saia o mais correto possível e para ser o mais justo possível. Isso. A gente estava falando aqui. Eu sou natural de Uruguaiana, Rio Grande do Sul. Minha família é toda daqui de Lages, né? E eu cresci ouvindo a Califórnia da Canção Nativa, que foi o precursor dos outros festivais. Mas peca na organização, peca no cunho político que a Califórnia tem. E aqui nessa pecada a gente vê a transparência de como funciona esse tipo de triagem, o tratamento com os músicos, a organização do festival como um todo. E a gente só vê o festival crescendo. A cada ano que passa tem cada vez mais qualidade, cada vez mais músicos novos vão surgindo para abrilhantar essa nossa região aqui, falar das coisas da terra, né? Queria mandar um abraço também para a Fabielle, que está lá em Porto Belo, foi tua colega lá na Brahma. Opa! Foi minha colega de trabalho também, lá no Angelone. Mandou um abraço para ti aí, para lembrar dos bons tempos da Brahma. Da Brahma, da Ambev, um abraço aí para os amigos. Isso é bacana. Pessoal, dá uma corridinha lá no nosso Instagram, tá? Olha as fotos que estão lá para leilão e dá o teu lance, que daqui a pouquinho a gente vai finalizar esse leilão. E a gente vai destinar isso 100% para as instituições de caridade. Asilo Vicentino, Lar Menino de Deus, Casa de Acolhimento Colibri, Lar Menino Jesus e a Casa de Apoio Maria Tereza. Tá? São as 5 instituições, cada uma com 2 quadros. A gente vai fazer um sorteio aqui dos quadros e das instituições para que cada uma receba de maneira justa a sua doação diretamente na conta deles. Depois a gente vai entrar em contato com as pessoas que lograram esse leilão e eles vão fazer esse depósito diretamente para eles aqui. Tio Éder, vamos de mais moda? Vamos de mais uma música, então, já que também né, estamos finalizando a Semana Farroupilha, hoje é dia do gaúcho, né, mandar um abraço aí para todos os gaúchos, tradicionalistas, catarinenses, riograndenses, uruguaios, argentinos, enfim, os gaúchos do mundo. Essa música ela participou de uma etapa também da Sapecada da Serra Catarinense. Na época ela não foi premiada e ela nem foi para o disco. E aí abriu a possibilidade dela participar também do festival Cante uma Canção em Vacaria. Então uma das coisas importantes da Sapecada também é isso. É a possibilidade dos músicos se destacarem, aparecerem de certa maneira, surgirem na Sapecada e depois
vão ser reconhecidos e participarem dos outros festivais também. E essa música fala aí de alguns temas sobre a Revolução Farroupilha aqui na nossa terra e se chama Passo de Santa Vitória. As águas do Pai Querer cobrirão Santa Vitória, o passo marco da história da República Juliana. Há um sentimento que hermana os feitos de duas raças, quando o sol de meia abraça, sem rodilha pra campana. Gaúchos e catarinas marcaram a ponta de adaga, farrapos que a história indaga, por quão soberbo ideal do rico exemplo ancestral, da luta por liberdade, bem maior que outras verdades que hoje lemos no jornal. Santa Vitória, passo rico do passado, morrerá num tempo novo de futuro pro teu povo. Só na memória tua história viverá. Santa passado morrerá num tempo novo de futuro pro teu povo. Só na memória tua história viverá. Descida de Guaianazes, subida de tropa chucra, embustida cepa pura, picada dos missioneiros, rastro de bravos lanceiros, de Teixeira e Garibaldi, onde Anitta teceu de balde o bala do seu guerreiro. Foste a primeira passagem do Brasil, subcontinente, suor e sangue da gente, na marca dos bois de botas, as barrancas do Pelotas te envolveram num recesso, água que será um progresso, irrigando as tuas grotas, irrigando as tuas grotas. Santa Vitória, passo rico do passado, morrerá num tempo novo de futuro pro teu povo. Só na memória tua história viverá. Passado morrerá num tempo novo de futuro pro teu povo. Só na memória tua história viverá. Gente, o Éder, se tu sabe o significado que essa música tem pra mim na fotografia. É, pra ter uma ideia, se eu não me engano, que ano que foi essa música? Fez? Samu, mas eu tô fraco de memória. Eu acho que foi 2005, né? 2005, 2006. É, pois é. Por aí. Logo que eu cheguei em Lages, eu comecei a faculdade de fotografia aqui. E eu escutei essa tal música. Na época foi um tema bem polêmico, né? Felizmente o Passo não morreu ainda. Foi um tema bem polêmico. O Passo tá lá ainda.
E... Até de bastidores, né, Mário? Nem fala. Com relação a isso, né? Eu, ouvindo aquela tal música, nos primeiros trabalhos da faculdade, foi... Eu disse, eu vou ter que ir lá no Passo Santa Vitória e fazer um registro de lá, como está. Sim, sim. E no outro ano, o Globo Rural passou e fez aquela comitiva, isso, né? Isso. O Ricardo Bump, até meu professor, que me deu os primeiros nortes na fotografia, o qual a gente fotografou muito, né? Ele foi através desse trabalho do Passo Santa Vitória que eu me apaixonei pelo tema dos tropeiros, pela região da Coxilha Rica. E graças a Deus a gente está fazendo isso aqui hoje, com base numa música que você fez lá em 2005. Mas que bom, que alegria, né? É. E é essa integração que é importante. Da, a fotografia é uma arte muito bonita, a música, a poesia. E falando sobre os temas daqui, né? E a gente não cansa, né? É tanto que as músicas também e temas regionais jamais cessam, né? Porque existe sempre uma maneira nova de olhar. Então, existe a maneira fotográfica de olhar, existe o mesmo local, mas vários olhares, né, do fotógrafo. E assim é com a música também. Existem vários temas, né? Às vezes é o mesmo tema, mas cantado de uma maneira diferente, num ritmo diferente, num jeito de poesia diferente, imprimindo a identidade de cada um. Isso é muito bacana, hein? E a gente gostaria de convidar que a última chance agora, daqui a pouco a gente vai finalizar o leilão lá no Instagram, tá? E para continuar o papo de sapecada da Canção Nativa. Tio Arruda, como é que estava essa situação da triagem ali para sapecada? A gente já tinha finalizado esse ano antes da pandemia ou não? Não, estava no processo, que ela tem a primeira fase, que é o processo de inscrição, né? E em torno de 30 dias aí para a inscrição. No começo, as inscrições, os trabalhos eram enviados pelo correio, fita cassete, na primeira sapecada. E depois passou um tempo, passou a ser o CD, né? Então, a sapecada vai acompanhando essas transformações do dia a dia. E chegou um momento que as inscrições... foram somente através das redes sociais. Então, já tinham em torno de 300 composições inscritas, né? Que ele, as inscrições iam encerrar dia 28 ou 30 de março, acho que mais ou menos ali por dia 15, mais ou menos, parou tudo. E daí tivemos que bloquear realmente as inscrições e deixar a massa... As composições inscritas vão permanecer para a próxima. Então, quando iniciar o novo momento da sapecada, ele parte da onde teve esse momento de pandemia e tivemos que parar. Mas estava falando do critério de avaliação, cabe ressaltar também que os jurados analisam as 800 composições sem saber quem... são os compositores, quem são os músicos. Então, depois que classificada as 16, aí sim que a gente vai abrir a ficha de inscrições. Então, os jurados não têm esse conhecimento de quem está escrevendo. Às vezes, identifica a voz... Uma característica, né? A voz do cantor, mas isso também não quer dizer, porque o cantor que manda para a sapecada pode ser o diferente... Para o CD... Da pessoa que vai interpretar, né? Não, para o CD já pode ser... Isso muito acontece. Para o CD já vai outro intérprete e para o festival já vem outro intérprete. Então, não quer dizer... O que os jurados analisam é a composição ali e principalmente a letra, a construção da poesia, o que, que quer dizer. Então... Por isso que a seriedade, a gente sempre, lógico que de 800 músicas, tem, por exemplo, creio que 100 trabalhos que poderiam estar ali peleando, mas tem que passar 16. E por essa seriedade, por isso que tem essa regularidade, essa seriedade no trato com o festival, saber quem são os jurados e de forma transparente. Por isso que a triagem é aberta, para tentar errar o mínimo possível e por essa credibilidade, por essa seriedade que o festival tem tanto crédito.
O Éder falou as composições que relatam principalmente a história aqui da região. A Sapecada, por exemplo, se for procurar, tem todos os temas da nossa história, da geografia, do clima, da vestimenta, dos saberes e fazeres da região serrana. É um dicionário, tem todos os temas ali. Já na terceira Sapecada, pelo trabalho do Elton Saldanha, Canta Catarina, e que estava cheio, me lembro até hoje, aquele momento, na terceira Sapecada, 96, quando eu nasci na Coxilha Rica, quando o Elton falou na composição, em cima do palco, o público veio assim. Aí sim o Lajano se identificou com o festival e nunca mais abandonou. Isso, e realmente o pessoal veste a camisa mesmo e tenta inserir as pessoas dentro daquela situação, daquela cena que eles descrevem ali na letra da música, né? Isso é muito bacana, que tem algumas canções, alguns poetas que conseguem fazer isso de uma maneira tão, tão simples e, ao mesmo tempo, mágica, né? Inserir as pessoas dentro de um contexto, de um mundo que ele imaginou escrevendo aquela canção e, depois dela musicada, você transporta as pessoas para aquele local. E isso é muito bacana, parece que tu tá vendo aquela história passar na tua frente, né? Exatamente, mas a Sapecada também ela permaneceu porque ela não foi pela mídia, pelo momento, ela foi pelo conteúdo. Essa música aqui vai estourar só por causa do balanço, mas às vezes não tem conteúdo nenhum, não adianta colocar uma música, ele tem que casar, pelo menos, às vezes a melodia salva a poesia e às vezes a poesia salva a composição, mas o bom mesmo é que a composição de letra e música sejam boas. E às vezes tem tema que não é tão popular, o Rio das Caveiras, mas de uma importância muito grande no conteúdo histórico da região, dos irmãos Canós. Então é um tema mais contido e tem muitas milongas dentro da Sapecada, mas é uma característica hoje do nativismo. O nativista, desde a... Da sua essência, toca milonga sempre, né? Claro, desde da Califórnia, da canção, já foi, porque é sentimental, é introspectivo, fala... Parece que fala de dentro do peito, né? Fala de dentro do peito, então, muitas vezes, tem pessoas que, por exemplo, como é uma festa de grande público, é um momento festivo, as pessoas, às vezes, imaginam que tinha que ser uma música fandangueira, e não precisa... E o pessoal, no começo, pensava assim, agora não, agora eles já começam a ler a letra pelo livrinho, entender o que está falando. E isso é construção, isso é cultura, isso é desenvolvimento. É o desenvolvimento da cultura do povo, né? Porque isso é diferencial do Festival Nativista, né? Que ele traz conteúdo, traz cultura, traz situações de campo mesmo para dentro do cenário, né? E não liga para aquela questão de, isso aqui vai estourar, isso aqui é um sucesso garantido. E não funciona dessa forma. Então, é algo que a gente tem que tá sempre valorizando o que é nosso, o que é daqui. E o Festival Nativista faz isso com maestria, né? Mas, Tio Éder, vamos de mais uma moda? Temos uma ou mais duas músicas ainda? Dependendo... E a saideira daí? Ah, então tá. Então, vou fazer uma música, então... também desse repertório vasto aí da Sapecada, que é do Ramiro Amorim, o Erlon Péricles, o Cristiano Quevedo e o Elton Saldanha, na Invernada dos Sarrapos. Eu tava falando dessa música hoje, hein? Vamos no improviso, né, Douglas Moraes? Suarrapos ao cerro com vista longa, a batida da milonga é plangente dos corações. Estandartes, pavilhões, entrados porém fugentes, e a alma da nossa gente tremulando nos brasões. Capão grande guarnecido,
por Canelas e Pinheiros. Dentro dele um potreiro e taipas feito trincheiras. Muita caça, gado alçado e a fome de liberdade, a honra e a fidelidade pra com as cores da bandeira. Garibaldi e Teixeira, à frente os lanceiros negros, dando a vida pelo apego e um ideal de guerra. Centauros brotam da terra e o brado forte proclama a República Lajana nos altiplanos da serra. Toca o clarim nas coxilhas enquanto erguem os panos. É alma dos suavompilhas pelo planalto lajano. Toca o clarim nas coxilhas enquanto erguem os panos. É alma dos farroupilhas pelo planalto lajeano. Vem do nosso jeito. Das serranias, fortes como os bois de botas, entre varzedos e grotas do império não foram escravos. República fez sem lajes, glória do Santa Vitória, enaltecendo a história e altivez de um povo bravo. Nesses rincões de Anitta, velho chão de todos nós, a fibra dos avós foi legada à descendência, viva no modo e na essência, a austeridade de um povo, mas que peleia de novo na defesa da querência. Na invernada dos farrapos, algum fantasma guerreiro, de um boleador e lanceiro que não sabe que morreu. Cuida ali da dor ontem, que vem do Santa Vitória, com invisíveis esporas nas horas santas de Deus. Toca o clarim nas coxilhas enquanto erguem os panos. É ao lado sua roupilhas pelo planalto lajano. Toca o clarim nas coxilhas enquanto erguem os panos. É alma dos farroupilhas pelo planalto lajano. Quem apeia no capão e longe alcança a vista, passa a alma em revista e vê gaúchos em trapos. Sentimento irretratável que persiste ao tempo novo. Dorme a história do meu povo na invernada dos farrapos. Toca o clarim nas coxilhas enquanto erguem os panos. É alma dos farroupilhas pelo planalto lajano. Toca o clarim nas coxilhas enquanto erguem os panos. É alma dos farroupilhas pelo planalto lajano. É alma dos farroupilhas pelo planalto lajano. É alma dos farroupilhas pelo planalto lajano. Gente, que bacana. Gente, vamos fazer lá o sorteio dos quadros e das instituições aqui para poder destinar a doação para cada um de uma maneira bem justa e clara
Assim como a Sapecada da Canção Nativa faz com as triagens, né? Vamos fazer aqui ao vivo para vocês poderem acompanhar conosco. Tio Arruda, esse aqui é o copinho onde está o nome das instituições. Se você quiser pegar um aqui para a gente fazer a primeira destinação dos quadros que nós temos aqui. Primeiro nome aqui, ó, Lar Menino Jesus. Vou reservar ele aqui. Agora o senhor vai pegar dois papeizinhos daqui que vai corresponder aos quadros que vão para eles. Pegou um aí? Um? Quadro dos Aparados. Este quadro aqui, deixa eu pegar ele aqui rapidinho, trazer para vocês. Esse quadro aqui significa muito o que a gente está vivendo hoje, nosso 20 de setembro, né? Esse quadro aqui, ele vai direto para o abrigo. Esse aqui é o quadro número 9 da nossa relação lá. E ele representa muito o 20 de setembro, a integração à Irmandade das Bandeiras. E se quiser, eu não lembro agora se ele está com lance lá, mas depois a gente vai averiguar. Já está com lance já? Isto, que bacana. E esse quadro aqui vai ser destinado 100% da renda para o abrigo Menino Jesus, lá do Guarujá. Correto? Vamos pegar mais um aqui? É o asilo. E o segundo quadro que vai lá pro nosso abrigo Lar Menino Jesus é o número 8 do leilão, é o chapéu pança de burro. Deixa eu pegar ele aqui, também já está com lance. Que bacana, hein? Esse chapéu aqui é retrato da tradição do nosso povo, né? Com as esporas aqui já ao lado ali que o campeiro coloca para poder ir para a lida. E já está com lance também, é o segundo quadro que vai para a instituição Lar Menino Jesus. Vamos pegar mais um, hein, Tio Arruda? Agora outra instituição daí. A próxima instituição é a Casa de Apoio Maria Tereza, ao qual eu tive o prazer de ir lá fotografar e fazer ações lá dentro. É um trabalho muito bacana que eles fazem com o pessoal que sofre das malezas do câncer aí. É algo que é muito bacana e a gente gosta de estar participando dessas ações. E vamos ver qual quadro que vai para eles. Tio Arruda, pode pegar mais um aí. E o quadro que vai para a instituição Casa Maria Tereza é o quadro número 5, Freio de Coração. Está aqui, esse aqui. Esse quadro aqui, ele também tem esse coração porque o gaúcho e o cavalo não vivem um sem o outro, né? E esse é um caso de amor entre o homem e o animal, com relação à confiança, com relação à destreza e à necessidade dele no campo, né? E esse quadro aqui, Fê, já está com lance? Está com lance também, ó. Que bacana, Casa Maria Tereza também já vai estar levando a renda desse quadro aqui diretamente para lá. Vou pegar mais um aqui, Tio Arruda. E o próximo quadro da Casa Maria Tereza se chama Tirando o Chapéu para Deus. Esse quadro aqui tem uma particularidade muito bacana. Fala em relação à amizade, às cavalgadas e à necessidade de estar cumprindo os protocolos aí de segurança com relação a... O quadro número 1, Tirando o Chapéu para Deus. Ele vai para a Casa Maria Tereza e ele tem um vídeo embutido dentro dele. Até já está com lance também, quem deu o lance, que, se eu não me engano,
foi o Catatau lá da Fazenda da Chapada. E o pessoal que adquirir esse quadro aqui já vai estar com um vídeo embutido dentro dele falando sobre as nossas belezas daqui da região. Vamos pegar outra instituição agora? Asilo Vicentino. Esse trabalho que eles fazem lá é muito bacana com relação ao suporte que eles dão para os idosos ali. Já fiz algumas ações, a gente faz. Inclusive, no Natal de 2018, aqui no shopping, a gente fez, durante o mês de Natal, a gente não cobrou ensaios fotográficos, desde que as pessoas trouxessem doações para o Asilo Vicentino. Ela ganhava uma foto totalmente gratuita com a gente. E, felizmente, no dia 24 de dezembro, às 7 horas da noite, eu tive o prazer de levar o carro lotado de doações lá para o Asilo Vicentino, com fralda geriátrica, com leite, com itens de higiene pessoal que eles estavam precisando, né? E isso é algo que é muito bacana, que a gente tem que, se puder, ajuda. Não, tranquilo. Quadro número 4 para o Asilo Vicentino, chamado Pé no Estribo. Esse quadro aqui, todo em preto e branco aí, ele foi captado lá na região da Boa Vista, de uma menina que é muito boa no laço, por sinal é minha parente, e trouxe três paixões dentro do mesmo quadro. A bota, que é a nossa indumentária, o cavalo e o laço. São paixões que aqui são sempre bem afloradas e estão sempre em alta aqui na região. Vou pegar mais um. Próximo quadro é o número 7. Número 7 do nosso amigo Ricardo Berga, com o cavalo sendo puxado aqui, ó. Essa foto aqui, a gente fez na região da Coxilha Rica, num pôr do sol, e retrata o cavaleiro e sua ferramenta de trabalho se deslocando para casa. Essa foto aqui eu fiz num dia que estava com um grupo de pessoas ali e enxerguei uma vaca lá no canto, no alto daquele morro. Quando eu vi a silhueta daquela vaca, eu disse, olha, uma foto campeira pode ser feita nos mesmos formatos. E nisso o Berga estava subindo com o cavalo puxado. Eu disse, não, pode subir, segue linha reta que a gente vai fazer um registro bem bacana de você. Inclusive, me fez um pedido. Reserva essa foto para um próximo lançamento de um trabalho meu. Eu disse, não, claro, pode usar. 100%. E quem adquirir esse quadro aqui já vai levar uma foto que pode ser usada pelo Berga aí no próximo lançamento do trabalho dele para casa. Olha que honra, hein? Vamos lá para a nossa próxima instituição. Casa de Apoio Colibri. Vou pegar os dois quadros aqui. O trabalho que a Casa de Apoio Colibri faz também é com relação a pessoas com câncer. Ele faz um trabalho muito bacana, dando assistência para pessoas que vêm de fora. E eu conheço muitas pessoas que são voluntárias lá dentro. A gente sabe da seriedade como é conduzido a administração disso e desse trabalho. E é algo que é muito bacana. E essa, a primeiro quadro que vai para eles, é o quadro número 10, que se chama Emoldurado. Essa aqui, olha, tem uma particularidade muito bacana que, no dia que eu fiz essa foto, o nosso poeta, amigo nosso, tenho o prazer de ter amizade com ele, que escolheu Lages para viver, assim como eu, e está aqui conosco, aqui sempre que pode, e ajudou a montar esse cenário aqui. Se chama Adriano Silva Alves, e esse quadro se chama Emoldurado. O dia que eu fiz essa foto, entreguei para ele, em questão de 5 a 10 minutos, ele fez um verso, uma música inteira, praticamente com
com ênfase nessa cena de campo que a gente tem aqui. E a gente trouxe esses quadros para leilão com base naquilo que tiveram significado, naquilo que tiveram relevância na nossa rede social. E espero que quem adquirir esse quadro aqui vai levar esse verso na lembrança para casa. E o próximo quadro para a Casa de Apoio Colibri é da nossa laçadora aqui, ó, quadro número 6. Está aqui atrás de mim. Esse quadro aqui, em particular, ele já tem destino certo lá. Vai viajar, já tirou o seu passaporte e esse aqui vai diretamente para a Itália. O lance do Fernando lá de 50 euros vai diretamente para a Casa de Apoio Colibri. Que bacana, hein? Obrigado pelo regalo. E pode ter certeza que a gente vai embalar ele bem certinho e, quem sabe, a gente não leva para ti aí. Tio Arruda, a última instituição, acho que a gente não precisa nem pegar aqui. Só os quadros aqui para a gente já citar. É o Asilo Menino Deus, lá no Petrópolis, ali. E eu tive o prazer de ir lá visitar, conhecer as instalações deles. Eles tiveram alguns problemas ali com relação ao Covid, mas agora já estão normalizados. Mas quem puder ajudar e conhecer o trabalho deles é muito bacana, é bem sério. E vale a pena, assim que der uma melhorada nessa questão da pandemia, vá lá fazer uma visita, conversar com os idosos, que às vezes eles precisam só de simplesmente um abraço e uma conversa. Eu tive o prazer de fazer algumas ações em asilos e o que mais se notava era a falta de ter com quem conversar. E simplesmente um ouvido amigo, um abraço, não cai pedaço para ninguém. Então é algo que deve ser feito. Fomente esse tipo de ação. E lá para o nosso asilo vai o quadro número... Número 2, o pôr do sol e as araucárias. Olha que bacana, esse quadro aqui também já tem um lance bem bacana. Daqui a pouco a gente vai entrar em contato com o maior lance do leilão até agora, é desse quadro aqui. E daqui a pouco a gente vai entrar em contato com o Felizardo lá para poder fazer essa doação diretamente para a instituição. É um pôr do sol, uma cena de... Que aqui a gente fala, quando eu vim para Santa Catarina, vim em 2003, eu falo que aqui o pôr do sol é diferente. Principalmente no inverno, ele tem uma tonalidade diferente e algo que fascina para nós fotógrafos e nos dá um bom cenário para ser fotografado também. E o último quadro, lá para o nosso lar Menino Deus, ele se chama Cavalhada. Isso aqui, ele fez parte do documentário que a gente gravou junto com o Paul, né? Um documentário que se chama Encilhando o Mundo, que fala da relação do homem com o cavalo. E essa cena aqui, captada pelo Chico, lá da Coxilha Filmes, foi uma das melhores cenas de drone que eu já vi na vida. Ele conseguiu captar isso de uma maneira muito bacana, acompanhando o estouro da tropa dos cavalos, descendo de dentro dos pinheiros, passando, levantando polvadeira na taipa desse açude aqui. Isso é muito bacana e daqui a pouco... Esse documentário, Encilhando o Mundo, daqui a pouco vai estar na telinha, na casa de vocês aí, numa Netflix da vida, numa National Geographic. E, felizmente, é uma produção que está sendo feita em várias mãos. Foi gravado no Canadá, na Bélgica, na Mongólia. E a gente teve o prazer de gravar as coisas aqui na região de Santa Catarina. Quem adquirir esse quadro vai ter boas histórias para contar, porque depois vai dizer que isso aqui, ó, é um cenário de algo da Serra que passou lá no documentário que vai ser assistido por milhões de pessoas. Gente, muito obrigado por tudo, pela participação. E a gente gostaria de agradecer quem esteve conosco aqui durante todo esse tempo. Ao Adriano Possai também, que estava junto comigo hoje aqui, conversando. Todos os músicos que entraram nessa empreitada junto conosco, aos convidados, assim como a Ruda, que sempre trazendo conhecimento para todo mundo, o pessoal que acreditou nesse projeto e já
tá me cobrando para ano que vem a gente fazer algo muito maior. Espero ter atendido as expectativas, né, de todos, e perdoe se eu cometi algum deslize ali. Eu nunca fui apresentador, nunca tinha feito uma live.